Afonso, a agência, nome e tudo. É 541 que você tem que depositar. Ah, mas liga a luz, não, Pedro. Pedro, pô, vai me anotar no meu dedo, cadê? Acho que isso aqui. Vou marcar aqui. Então, gente, eu vou começar um voo aqui, fazer São Paulo SP, fazer Florianópolis. É, São Paulo, né? Congonhas e Florianópolis. A gente tá com Airbus aqui, também faz muito tempo que eu não piloto isso aqui. E vamos ver como que vai dar. Deixa eu só anotar um negócio aqui e já vou. Isso não tá certo. Vamos lá. Bora pro voo. Deixa eu tirar o pause aqui. Vou ter que anotar tudo. Nossa, a cor é meio ruim hoje, gente. O nariz atacado. Vou ter que... Um frio ontem no serviço. Deixa eu acertar isso aqui por enquanto. Vamos ver. E esse aqui, cadê? Aqui. Ele fica muito grande, atrapalha a visão. A gente deixa aqui no cantinho. Agora. Vamos soltar o pause. Nossa, nada a ver. Foi aqui. É outro ponto. Aí. Mas eu volto aqui pra trás. Mas a gente não vai precisar ter necessidade. Vou ver o tamanho do computador. Acho que dá pra ver. Deixa eu ver. Deixa um pouquinho mais pra baixo. Assim. Se eu bater nele, tá bom. Tá bom. É que aí eu preciso deixar o meu lanche aqui na frente. E eu tenho que lá. Passar o caminho aqui pra não apagar. Aí.
Então vamos lá, gente. Deixa eu ir pra cabine. Eu vou ter que marcar tudo aqui. Sintonizar com minha Tizi e a autorização de São Paulo. Vamos lá, primeiro. A Tizi não preciso, porque eu sei que o tempo tá ruim, eu sei já, foi eu que criei um tempo aqui meio embaçado. Dois solicitar. Tráfego São Paulo, Fox Mike Sierra Alfa Bravo, IFR para Florianópolis, pronto para cópia. Fox Mike Sierra Alfa Bravo, está autorizado aeroporto Florianópolis. De acordo com o plano de voo solicitado, voo rumo de decolagem submanter 1-1-1000. Frequência de partida em 129 decimal 0. Acione transponder 5342. Fox Mike Sierra Alfa Bravo, autorizado aeroporto Florianópolis. De acordo com o plano de voo solicitado, voar no rumo da pista, subir e manter 1-1-1000, partida em 129 decimal 0. Acionar código transponder 5342. Sierra Alfa Bravo, cotejamento correto. Chame solo em 121 decimal 9. Colocar. Então é 5342. Nem sei mexer nesse rádio, gente. Vou colocar. Deixa eu ver. Tá bom? Ixi. É aqui que liga. Ah, isso. Esse. Pronto. Aqui é o transponder. É isso aí mesmo. Então é 5. Olha aí, 5, 3, 4, 2. Achei que tava certo. Eu que mexi. Ó, 5, 3, 4, 2. É isso aí. Eu já... Tá certo. Esse aqui que é? D. Ativo. Eu só tenho um comunicador, navegação 1, navegação 2. Esse aqui eu tenho que colocar 110.30. Ah, não, tem que vir aqui primeiro, pra não deixar no bairro. Vou deixar o VOR. Vamos colocar, cadê? Comunicador 1. Vai até lá, acho que não vai. Aqui é comunicador, aqui não se mexe. Tráfego São Paulo. 5203. IFR para Brasília. Pronto para a cópia. 5203. Está autorizado aeroporto Brasília. De acordo com o plano de voo solicitado, foi no rumo de decolagem submanter 14000. Frequência de partida em 129 decimal 0. Acione transponder 0475. 5203. Autorizado aeroporto Brasília. De acordo com o plano de voo solicitado, voar no rumo da pista, subir e manter 14000, partida em 129 decimal 0. Acionar código transponder 0475. 5203. Cotejamento correto. Chame solo em 121 decimal 9. Mexer no. Tem uns aviãozinhos que é complicado, gente. Complicado. Consigo mexer, ó. Não tem rádio aqui em outro lugar. Ah, navegação 1, tem navegação 2. Ah, entendi. Deixar 10:30.
São voos na direção. Difícil. Eu mexo solo tanto, eu quero trocar aqui. Eu não consigo trocar aqui. Não sei como que eu faço. E aqui só mexe para um lado e para o outro. Ó, já sei em cima, né? Lá embaixo, não. Lá, aqui. Aqui até aqui, 117. Não, mas eu vou deixar nos dois. 10, pode ter que ir no 2, na direção 2. 117.80. É isso aí. Isso daí joga pro 1, esse aqui, ó. Tá vendo? Aí deixa na direção 1. 113.0. Não, deixa eu ver. Não, é 110.30 esse aqui. Agora o NTP, cadê o NTP? Onde é que? Isso. Colocar frequência 380. Então, vamos lá. Você vê? É 300. Deixa eu ver. 380 mesmo. Ah, não. Não, foi demais. De rádio tá tudo certo, vamos ver. Navegação 1, 110.30, conferi, né? 117.80, beleza. E a DF certo, transponder certo, tudo ligado. Então, beleza. Agora tem que chamar solo. Vamos ver. Já preparar tudo? Deixa eu ver. Vou deixar o. Flaps baixar esse aqui, deixa eu ver. Vou deixar 340 para manter aqui a nossa saída. A velocidade 250. Devagar, você vai de uma vez. Aqui, ó, já pulou já. O que é isso aqui? ADF. Beleza, ADF, tá certo. O que é isso? Integrou o diretor de voo desativado. Ah, tá. Posso deixar isso aqui ligado? Não tem nada. Não, vou deixar desligar. Liga um modo. FD. Diretor de voo. Aproximação. Tem que ver tudo como que é, gente. É assim. Vem isso aqui. Aqui eu mudo pra mim. Tá. Aí eu tenho que ir lá. Ah. O que é isso aqui? Isso aqui não. Ah, tá. Aí eu mudo o nome, essas coisas, eu mudo coisas. Vou deixar aqui mesmo, não tem nada.
mesmo tempo que eu quero, que eu preciso deixar o negócio daqui, ó. Ah, isso aqui. Papa Romeo Golf Quebec Victor, tráfego São Paulo. Pronto para cópia, autorização IFR para Sierra Bravo India Lima. Papa Romeo Golf Quebec Victor, está autorizado ao aeroporto Sierra Bravo India Lima. De acordo com o plano de voo solicitado, voe no rumo de decolagem subir manter 1-1-1000. Frequência de partida em 129.0. Acione transponder. Vamos subir então, 5314. Chega de ficar aqui já. Papa Romeo Golf Quebec Victor, autorizado aeroporto Sierra Bravo India Lima. De acordo com o plano de voo solicitado, voar no rumo da pista, subir e manter 1-1-1000. Partida em 129.0. Acionar código transponder 5314. Solo Congonhas, Fox Mike Sierra Alfa Bravo. Informação Bravo, pronto para o táxi IFR. Fox Mike Sierra Alfa Bravo. Autorizado o táxi para o ponto de espera da pista 17 direita, via taxiway Juliet, Lima, Golf, Mike, Echo. Quando pronto, chame torre em 127.15. Eu acho que é do outro lado, hein, gente. Solo Congonhas, Papa Romeo Golf Quebec Victor. Informação Bravo, pronto. Papa Romeo Golf Quebec Victor. Autorizado o táxi para o ponto de espera da pista 17 direita pela taxiway Sierra Oscar Bravo Fox Mike Echo. Quando pronto, chame torre em 127.15. Autorizado o táxi para o ponto de espera da pista 17 direita pela taxiway Sierra Oscar Bravo Fox Mike Echo. Papa Romeo Golf Quebec Victor. Eu até derrapar. Fazer um drift pra ver. Congonhas, Fox Mike Sierra Alfa Bravo, pronto para a partida IFR na pista 17 direita. Fox Mike Sierra Alfa Bravo, autorizado decolagem da pista 17 direita. Alfa Bravo, você copiou?
Decolagem autorizada, pista 17, direita. Fox, Mike, Sierra, Alfa, Bravo. Fazer o seguinte, eu vou subir, aí depois eu ligo o piloto, o comum, todas essas coisas. Vamos lá, gente, então. Pouso com parada total. Pista 3, 5, esquerda. 6, 5, 2, 7. Torre, Congonhas. Papa, Romeu, Yankee, Juliette, Eo. Pronto para partir. Pista 1, 7. Esquerda, IFR para Campo Grande. Controle, São Paulo. Fox, Mike, Sierra, Alfa, Bravo. Está cruzando 6.500. Subindo para 1.000. Fox, Mike, Sierra, Alfa, Bravo. Controle, São Paulo. Ciente, ajuste de altímetro 2992. Airway 7003. Virar à esquerda, proa 360. Sierra, Alfa, Bravo. Virar à esquerda, proa 1810. Prossiga no curso, subir e manter 1.000. Airway 7003. Virar à esquerda, proa 360. Descer e manter 4.700. 4.700. Virar à esquerda, proa 360. Descer e manter 4.700. Airway 7003. Eu vou dar uma volta, gente. Alfa, Bravo. Por favor, use recebido. Virar à esquerda, proa 180. Prosseguir no curso. Subir e manter 1.000. Sierra, Alfa, Bravo. Sierra, Alfa, Bravo. Virar à esquerda, proa 150. Virar à esquerda, proa 150. Sierra Alfa Bravo. Sierra Alfa Bravo. Subir e manter 1.600. Subir e manter 1.700. Sierra Alfa Bravo. Sierra Alfa Bravo. Chame controle São Paulo. Na
frequência 133.85. Chamar 133.85. Sierra Alfa Bravo. Você está 23 milhas sudoeste. Virar à direita. Rua 060. Descer e manter 4.700. 4.700. Autorizado. Aproximação. ILS. Vista. Direita. Mantenha 4.700. Até estar estabilizado o curso do localizador. Chame torre Guarulhos. Na frequência 132. Descer 75. Virar à direita. Proa 060. Subir e manter 4.700. Controle, São Paulo. Fox Mike, Sierra Alfa Bravo. Está cruzando 11.500. Subindo para 17.000. Fox Mike, Sierra Alfa Bravo. Controle, São Paulo. Ciente. Ajuste de altímetro atual 2992. Sierra Alfa Bravo. Virar à direita, rua 235. Prosseguir no curso. Controle, São Paulo. Papa Romeu Charlie Juliette Alfa. Transfere. Papa Romeu Charlie Juliette Alfa. Controle São Paulo. Ciente. Ajuste de altímetro 2992. Charlie Juliette Alfa. Chame Centro Curitiba. Na frequência 135.8. Virar à direita, rua 235. Reassumir navegação. Sierra Alfa Bravo. Sierra Alfa Bravo. Chame Centro Curitiba, na frequência 126.1. Chamar 126.1, Sierra Alfa Bravo. Centro Curitiba, Fox Mike, Sierra Alfa Bravo. Está subindo de 12.000 bar, 17.000. Fox Mike, Sierra Alfa Bravo, Centro Curitiba. Ciente. Ajuste de altímetro 2992. Sierra Alfa Bravo. Essa direita, é a rua 265. Muito legal, assim, tá fazendo embaixo. Nossa, aqui eu uso aqui o original, né? Centro Curitiba, 7298, mantendo nível de voo 300. Transfere. Permit 7298, Centro Curitiba. Ciente. Sigo o plano. Falando, não consigo abaixar a minha câmera. Não sei subir agora, abaixar, ó. Olha. Acuse recebido a última transmissão. Virar à direita, rua 265. Sierra Alfa Bravo.
esquerda, rua 235. Prosseguir no curso. Virar à esquerda, rua 235. Prosseguir no curso. Sierra Alfa Bravo. Virada.
terra firme é para aquele lado. Deixa para trás. Quem puder me ajudar, estiver assistindo esse vídeo, quem puder ajudar, segue o canal, uma seguida, ajuda bastante. Sinal do VOR. Deixa eu ver se dá pra botar aqui, ó. Que acho que não vai dar pra botar. Não. Não quero pro nome. Agora que eu não sei mexer aqui. Ah! Não vai. Janela. É, acho que essa seta aqui, ó. Desliga. Se não me falha a memória. Thank you.
manter nível de voo 260. Sierra Alfa Bravo. 260. Passou. Vai pra 2500. Aí. Pra aqui ainda mais. Isso vai dar. Gente, a gente não pode treinar isso aqui, não. Tá muita coisa, não. Senão o avião não consegue subir. Ele estola. Não adianta querer subir. Nossa, subir a milhão. Fazer uns 90 graus com o avião também não aguenta, né? Haja motor pra isso, né? Foguete. Normalmente, eu quando estou voando assim, eu não passo de 2.500, dificilmente. Se eu passar 2.500, né, 2.600, até 700 eu vou, mas eu normalmente não passo de 2.500. Se passar, né, metade dos passageiros lá atrás, vai ficar tudo com a cabeça levantada assim para cima, pro, o nariz empinado para cima, então não é legal, né? Quando eu baixar também, abaixo de menos de 2.500 também. Mantém isso. Essa, acho que percebi, acho que no outro vídeo, que tem vídeo que eu nem mexo com isso aqui. Adicionando as antenas, então eu não sei o certo, mas é mais ou menos isso.
de maneira muito simples. É o mais simples que conheço, né? Você vai ativando, eu ativo aqui o speed, né, que é a velocidade, ativo o HDG, que é o rumo do piloto automático, aí você põe o rumo que você quer, tá? Curso, eu pego, normalmente eu pego o curso do da pista que eu vou pousar e deixo marcado. E aqui eu não deixo marcado, vou marcar agora, que é 138. Tentei, não sei mexer, não já falo, não sei. Não vi nenhum tutorial como que mexe, mas mais pra frente posso ouvir também. Tem que ouvir, né? Que mexe. Mas eu prefiro esse simulador aqui porque eu achei um 2020, gente. Muito assim, é. O manche dele, pilotagem dele, eu achei ruim. Eu achei tipo assim. Ah, esse pega o avião, você é tão belo do manche. Eu já vi uma vez. Eu vi de lá desse carro. Na frequência, 119 decimal. Eu tô até esqueci uma coisa. Eu tô até decimal. Aí de lá de. A ele vira, ele já começa a cair o avião, nada a ver. Você dá uma virada assim, o avião tá indo na velocidade certa, ele começa a picar pra baixo. Cheio. Tá mantendo, está desaire. Acrobacia bem bem, eu vou fazer manobra nesse vídeo sem usar um manche. Achei bonito, bonito ele é. Meus aviões é top, acho que as imagens dele de terra, de mar, bonito pra caramba. Gente, isso aí sem sombra de dúvida. E outra, eu não consegui colocar o painel 2D assim. Eu coloco o painel 2D assim, eu já consigo mexer em tudo, não precisa ficar virando pra lá, virando pra cá. Centro Curitiba, 370, transfere. Se quiser, posso colocar aqui, é 3D. Centro Curitiba, cliente, ajuste altímetro, 2992. É, painel, não é esse tempo, deixa eu ver se tem aqui, só pode querer igual lá. Deixa eu ter que mexer lá na configuração central dele. Colagem pressão. 370. Chame controle. Na frequência 119 decimal 5. 119 decimal 5. 370. É isso. Painel, né? Aí não tá. Mais bonito, eu acho mais, bem mais bonito que esse aqui.
descendo, olhando pro nada, assim. Centro, Curitiba, 370. Transfere. 370. Centro, Curitiba, ciente. Ajuste de altímetro, 2992. Da via aérea. Descer e manter 8.000.
Virar à direita, lua 260. Descer e manter 8000. Aguardar vetores para aproximação ILS. Pista 14. Sierra Alfa Bravo. Agora é 8000, aí eu vou abaixar aqui, já abaixo aqui a velocidade. Já quer me colocar na pista de ILS, já, para não poder se chegar e entrar na ILS. Aí o que, que eu vou ligar? Como eu coloquei aqui? Deixa eu abrir aqui meu rádio. Ó, rádio, você pode vir aqui, gente, com o mouse, clicar nele e vai abrir. Como eu coloquei o 110, até o que é de navegação, navegação 110.30, que a gente não conta o último número. É a frequência do rádio do meu ILS. Tá, eu peguei lá no mapa, peguei o ILS aqui tudo bonitinho. Aí você coloca no navegador 1. Como eu tenho ele aqui, eu vou ligar uma aproximação. Tá bom, ó. Atenção da aproximação tá desativada. Eu vou ligar ele, tá? Agora tá ativado. Ele não vai entrar no 1 do ILS, ele vai pegar, ele vai virar sozinho. Automaticamente ele vai desligar o meu HDG, vai desligar isso aqui. E vai se manter pela aproximação certa. Pelo ISR, ele pega a altitude e pega o 1. Entendeu? Para poder manter, para seguir na pista, para fazer o pouso. Já ele desliga a altitude e vai desligar o HDG. Só que eu tenho que controlar a velocidade. Que nem, se eu não me engano, a velocidade de voo desse avião aqui é 150 nós. Eu vou manter uns 150, 155, mais ou menos, né? Deixo os flaps abaixados. Ele vai levantar um pouco o bico. E da maioria das vezes sai. Agora isso tá, tem um vento, né? Um vento forte. Aí a gente vê pela chuva, assim, tá passando, ó o vento.
140, assim, é 145, ó, tô mantendo, ó. Aqui é a minha velocidade, cara. É 145, 245, ó. Então ele dá uma oscilada, mas ele vai manter essa velocidade. A minha altitude já tá, ó, 8 mil pés. Abaixo, né, dos 10 mil pés que eu falei. Cinco, Sierra Alfa Bravo. Controle Florianópolis. Fox Mike Sierra Alfa Bravo. Transfere. Fox Mike Sierra Alfa Bravo. Controle Florianópolis. Ciente. Ajuste de altímetro 2992. Sierra Alfa Bravo. Virar à direita, rua 265. Descer e manter 4000. Descer e manter 4000. Sierra Alfa Bravo.
3, 5. Sierra Alfa Bravo. Thank you.
muito forte, gente. Pouso com parada total. Pista 104. Sierra Alfa Bravo. Foi muito bem naquela hora, mas tem mensagem, mas...
pouso. Eu errei. Eu mantei o bico pra cima e fui abaixar minha velocidade e acabou subindo de novo. Desliguei a velocidade. Ele subiu de novo. Mas tá tranquilo. O pãozinho tá aqui, o avião tá inteiro, tá ótimo. Vamos ver se amanhã com a noite não. Amanhã à noite não, hoje à noite, se eu chegar cedo, faço outro voozinho pra outro lugar. E é isso, gente. Muito obrigado pra quem compareceu, quem tá aí, quem deixa um like. Quem assistir pode deixar o like, por favor, deixa um comentário aí, se precisar. Se quiser fazer alguma pergunta, pode fazer, gente. Eu respondo lá, sem problema nenhum. Tá bom? E tamo junto. Valeu, gente. Tchau. Até a próxima.